Paulo, São José, Felipe Ribeiro, Mato Grosso, Santa, Vinícius Canigal, São Paulo, Mexicano, Rodrigo Arida, São Paulo, Fernando Macedo, Arthur Angelado, São Paulo, Secai Campo, João Calvavano, Rio Grande do Sul, Jacará, Kaique Lima, Tocantins, Os Walter, Urbinato, Paraná, Jacará, Márcia Gani, São Paulo, Andrew Rodrigo, São Paulo, Barueri. Os atletas chamados são da chave A, aguardado pelo corpo B, o início após o Cataí.